Exorcizo a palavra, viajo na sombra das palmeiras, lânguido renasço, duas mil noites batem-me à porta da saudade, placidamente resisto a entender, pigmentos frágeis em cascas de ovo, nuvens embutidas para além das transparências. Nas frações de segundo, onde realmente nos tornamos alegres. A profissão de jornalista foi aquela que eu tive toda a vida. Comecei com 18 anos na Emissora Nacional. Enfim, é um bocado mais ser, que é transmitir, relatar factos, ser concreto, objetividade. Mas depois, quando nos encontramos connosco, é que somos mais felizes, penso eu. Tudo o resto é fantasia, cor e fantasia. Thank you.
integra o silêncio. Arranja a erma estranha que cerra as pálpebras. Ânsia serena, vaga fecunda pela madrugada erguida. Vento da alma que desventra ao clarão. Fantástico nascer. Sussurro de auroras que cavam o fundo na embriaguez do sonho. Espuma amena, partícula íntima. Ontem como hoje, integro o silêncio. Consegues despegar-te? É difícil. Porque, no fundo, tem reunido este momento toda, esta energia toda que se gerou e que fez com que saíssem aquelas cores. Para mim, são um momento importante. Não há nada de agressivo em nós fazermos aquilo que nós somos interiormente.